Relaxa, velho. Espero que você saiba o caminho. Por aqui. Em silêncio. Ok. Como estão as coisas aí? Batendo infectado, mas não há sinal de vida. Você acha que eles ainda estão na cidade? É, ainda estão aqui. Bom, vou fazer outra ronda. Tome cuidado. Ah, você também. Ei, ouviu isso? Instalador! É, ouvi, mas não tô vendo nada! Espere! Aí está! Ali! Acertei! Você viu isso? Nada mal!
você tá? Tentando me esquentar. Como estão as coisas aí? Ei, ouviu isso? Instalador? É, ouvi, mas não tô vendo nada. Espere, aí está, ali! Opa, acertei! Você viu isso? Nada mal.
Harry, me ajuda aqui. Certo. Tá pronto? Merda!
Espere. Ei, hey, eles estão aqui! Ah, merda! Ah, não. Peguei eles. Vamos, gente. Fiquem de olhos abertos. Ainda não saímos dessa bagunça. Dá uma olhada. Tudo bem. Sam, vamos lá. Bom, vamos. Ótimo. Vamos. Merda. Rápido, rápido. Ali. Peguei você. Bom, temos que levantá-lo. Sinto muito. Vamos embora. Quê? Que isso? É ridículo. Ei, agora. Mas que droga, Henry. Ficamos juntos. Quantas balas você ainda tem? Vão nos matar! Que outra opção a gente tem? Vamos pular! Não, é muito alto e você não sabe nadar. Vou empurrar você pra cima e você corre. Nossa. Me mantenha flutuando! Ellie! Sem discussão! Ellie! Ah!
Henry! Ele tá acordado! E você? Estamos vivos. Tá. Viu? O que eu disse, hein? Ele tá bem. Tá tudo bem. Sabe, foi o Sam que viu vocês. Tinham se molhado pra caramba quando... Qual é seu problema? Ei, Henry! Pra tudo trás, bem. Ei! Ele tá irritado, mas não vai fazer nada. Tem certeza? Pare! Joel! Ele nos deixou lá pra morrer. Não. Vocês tinham uma boa chance de sobreviver. E conseguiram. Mas voltar por vocês significaria arriscar a vida dele. Afaste-se. Se fosse o contrário, teria voltado pra nos buscar? Salvei vocês. Ele também me salvou. A gente ia se afogar. Tá tudo bem. Eu tô bem. Sabe, ainda bem que nós vimos vocês. E a torre de rádio fica do outro lado desse penhasco. Ok, o lugar vai estar cheio de suprimentos. Vai ficar feliz por não ter me matado. Vamos fazer uma busca nessa área, ver o que encontramos. Isso foi intenso. Tudo bem? Tá. Vamos procurar a torre de rádio. Ei, pode ser que tenha alguma coisa naquele barco lá. Fique de olhos abertos. Eu sou Macaco Velho. Ei, Ellie! Acho que encontramos algo. Vamos ver o que é. Ellie, achei outro daqueles gibis que você tá lendo. Vou ler esse mais tarde. Não posso ir por aqui. Por um segundo, pensei que você fosse atirar. É, eu quase atirei. Tudo bem com eles. Acho que é bom que eles estejam aqui.
Acho que tem razão. Ei, acho que isso chega até o outro lado. Me ajuda com isso. Vamos resolver. Vamos, crianças, vão! Certo, vamos lá. Você entra. Certo. Apaguem as lanternas. Certo. Não, opa, você. Alguém finalmente aprendeu. Joel, a gente devia ver o que tem aqui. Ok, vou olhar desse lado. Eu não sou fã desse lugar. Se você abrir isso, posso rastejar para o outro lado e abrir a porta. Ah, é! Que rato grande! Ei, por aqui! Parece que tem um caminho. Bem aqui. E... voilà. A gente pode sair por aqui? Não, não dá pra alcançar isso. Bom, não sei nadar. Somos dois. E aí, Joe? Como atravessamos? Vamos ter que dar um jeito. Essa coisa tá no... errada. Vamos dar um jeito de usar ela. Olha, um gerador. Espere aí.
descanso.